Oi pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e hoje a gente vai fazer uma fogueira. Eita! E pessoal, a gente já tá aqui na chácara e já tá escurecendo, pelo que dá pra ver. E ó, eu vou botar agora esses gravetos ali na fogueira. Pessoal, já tô aqui com papel com óleo e nunca fazem uma fogueira sozinhos. Sempre com a ajuda de um adulto. Aqui ó, vou dar um espaço aqui, ó. Isso, depois nós puxamos mais pra cá, tá ok? Tá ok. Ih, pagou. Tá ruim? Agora vai. Foi. E pessoal, relembrando, não faça isso em casa. Isso também sempre com a ajuda de um adulto. Pessoal, a nossa fogueira já está pronta, então deixe seu gostei, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Tchau, tchau, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau!